do delegado, eu fui grampeado com muita moral. Porém o passeado que estava comigo, pra não ter sujeira, eu meti o pau. E coisa jamais é flagrante. Eu acho que o senhor deve me dispensar. Vamos trocar uma ideia pra ver até onde podemos chegar. E se por acaso não tiver acordo flagrante forjado, eu não posso assinar. Doutor delegado, fui campeado com muita moral. Porém o baseado que estava comigo, pra não ter sujeira, eu meti o pau. Mesmo sabendo que errado, sou sujeito homem, a verdade eu falei. Só peço que me compreenda nesse confronto com os homens da lei. A minha história verdadeira é essa, espero que acreditem tudo que contei. Mas um bom malandro, doutor, ele sempre age assim. Não usa mentira, só fala a verdade. Na realidade vai até o fim, diz aí. Acho que o senhor deve me dispensar. Vamos trocar uma ideia pra ver até onde podemos chegar. E se por acaso não tiver acordo flagrante forjado, eu não posso assinar. E... doutor delegado, fui campeado com muita moral. Aí, porém o baseado que estava comigo, pra não ter sujeira, eu meti o pau. Mesmo sabendo que estou errado, sou sujeito homem, a verdade eu falei. Só peço que me compreenda nesse confronto com os homens da lei. A minha história verdadeira é essa, espero que acreditem tudo que contei. Mas um bom malandro, doutor, ele sempre age assim. Não usa mentira, só fala a verdade. Na realidade vai até o que eu falei. Mas um bom malandro, assim, malandro é malandro, mané. Mentira, só fala a verdade. Na realidade vai até o fim. Tá ouvindo, doutor? Doutor delegado, foi campeado com muita moral. Santa Maria, porém, João, baseado que estava comigo, o bicho pegou de verdade. Sujeira, não é mole. Doutor delegado, foi campeado com muita moral. Porém a cana pisativa que estava comigo, pra não ter sujeira.